Bem, vamos lá aqui fritar um bocadinho a cebola. Deixa fritar um bocadinho a cebola. Coloquei cebola, azeite. Vai só isto. E vamos deixar fritar um bocadinho, até dourar. Agora vamos colocar então aqui molho de tomate, que é molho de tomate ali da fábrica do Sr. Paulo. Que é a fábrica aqui da zona. E vou colocar um bocadinho de mostarda. Já começa a ficar este molhinho. E agora vou juntar aqui as salsichas. Tem que mexer em tudo. Eu não posso ter nada ao alcance de ninguém. Aqui em casa tem, mexem em tudo. Opa. Bem, pessoas lindas, era para ter posto aqui um knorr. Mas alguém fez o favor de desaparecer com ele. E pronto. Meto meio. Só para dar sabor. E vamos lá comer aqui os cachorros quentes. Bem diferentes do que a gente costuma ver. Vamos lá. Onde é que está o... Ai, Vasco! Oh, Vasco, sai daí, filho! Como é que você está mexendo? Queres que eu vá trazendo os cachorros? Bem, pessoal, saiu o primeiro cachorro. Espero que gostem. Agora vamos ter aqui um bocadinho de momento hamster. Tem a salsicha, tem o molho, tem batata palha e os molhos. Mostarda, maionese e ketchup. Gostam?